que chuva, que chuva. Ai, que chuva. É embaçado. Que chuva. Para, Guel. Você pode ir no rumo desse carro, acho que é verdade. Ai, mãe, tá entrando água aqui. Mas eu não posso fechar. Não posso fechar que sem embaçar eu não enxergo. É só um pouquinho. Bruna, tem só uma